os nossos aplausos. Do Centro de Assistência Barbial de Loriga, os padrinhos Ernestina de Sousa Ribeiro Salvado, António do Carmo Salvado. Música e orquestração, Miguel Anjo de Almeida Gonçalves. Letra, Adélia Prata, ensaiadora, coreógrafa, Joana Margarida Martins Marques. Design e confecção dos trajes,
Maria de Lourdes, Moura, Brito, Romano, Arcos e Adereços, Rafael Pereira, Cristina Pina, Juliana Moura, José Jorge, Andreia Sofia. O vosso aplauso.